not a game, it's a red skin. Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Espero muito que vocês estejam bem. Sejam todas bem-vindas a mais um vídeo aqui do canal. Bom, meninas, consegui fazer a abertura só agora. Eu ia fazer em casa, estamos estacionados aqui agora. Meu esposo foi aqui no mercado. Vou gravar tudo pra vocês, tá bom? Vou fazer um vlog, tá? De hoje, né? Chegando na casa lá, vou gravar pra vocês. Estamos indo pra praia, né? Indo pra praia. O lugar lá da praia, o nome do lugar é Ilha Comprida, tá bom? E se tiver trânsito, vai demorar mais um pouquinho, né? Aí eu vou gravar o vlog pra vocês, a gente indo agora. Estamos indo pra casa da minha enteada agora, a Letícia, né? Ela vai junto com a gente passar o final de semana na praia. Hoje é sexta-feira, tá bom? Hoje é sexta-feira e a gente volta no domingo. A gente indo pra praia, a Nani tá aqui atrás. A Nani tá ali. Mas se você é nova ou nova aqui no canal, ainda não é inscrita, seja muito bem-vinda ou bem-vindo. Eu te convido a inscrever aqui embaixo, o like me ajuda demais na divulgação do canal, na divulgação do vídeo, tá bom? Então o like de vocês é muito, muito importante mesmo. Me siga também lá no Instagram, assim a gente fica pertinho uma da outra, tá bom? E é isso, meninas. Vou gravar tudo pra vocês, vou vlogar hoje, vou vlogar amanhã. Eu vou fazer, meninas, um mini tour lá na casa, tá? Mostrar um pouquinho pra vocês. Conforme as coisas for acontecendo, eu vou gravar tudo pra vocês com certeza, né? Como eu falei pra vocês, agora a gente tá indo na casa da minha enteada Letícia, né? Indo pra lá. Aí quando a gente sair, eu mostro tudo pra vocês, tá? As bolsas tá aqui. Na verdade, a gente não vai com o nosso carro, né? Nosso carro a gente vai deixar na casa da Letícia, né? Que é a minha enteada. E a gente vai com o carro deles, né? E é isso, meninas. Espero que vocês gostem de acompanhar mais um vlog aqui do canal, né? Uma coisa diferente, nós saindo. Então, com certeza, não poderia não gravar pra vocês, né, meninas? Saí um pouquinho dentro de casa, então, primeira oportunidade, eu tenho que estar gravando. E é isso. Ah, uma máquina, que dia, coisa linda. E esse penteado, mais lindo, mãe? E esse penteado que a mamãe fez no neném? Você vai pra praia, neném? Vai pra praia, neném? Ah, meu Deus, você vai pra praia? Aê, amor! Você vai pra praia? Olha a sereia aqui, ó, a sereinha. Hã? O neném? Olha o baldinho dela, gente, pra gente ir pra praia. Você vai pra praia, mãe? É o papato da titia. Põe lá no sofá, vida. Vem cá, noite. Aê! Bate aqui, Maia. Bate aqui. Ah. Bate aqui. Obrigada, amor. E aqui, assim, ó. Assim, e o soquinho? Vovô vai pegar ela. A formiguinha, Maia. Pula, Maia. Ah, tá fazendo igual o neném ali, ó. Vai, Maia. E esse mamãe não vira ainda, não? Tem mais nada. Ixi. Eita, 3 dias de praia. Vai lá abraçar a titia. Não, acho que é. Ai, vai pegar. Vai pegar a mainha. Cadê o neném? Mainha.
Cadê o neném? Princesa! Puxar o carro pra fora ali pra lavar. Obrigada. Você vai dormir, coisa linda. Você vai dormir. Olha aqui, ó, chegou ela. Olha isso, gente. Quer dizer, não dá pra ver nada, né? Mas dá pra ouvir já o barulho do mar, que é bem ali na frente. E lá vem nós tá aqui no barranco. Dá pra ver muito não, Lê. Dá pra ver só o barulhinho do mar. Onde nós tá, gente? No meio da rua, paramos só a gente comprar alguma coisa pra comer. E é 10 horas já. Olha isso aqui. Gente... Ela vai pegar alguma coisa pra gente comer agora. Mas tá aqui, ó. Ela ia só olhar pra ver se dava pra ver o mar, né? Mas não dá pra ver, não. Dá pra ouvir o barulho mesmo da água. Meninas, paramos aqui agora, né? Viemos comprar alguma coisa pra comer. Pegamos uma poção aqui. A Lê foi ali no outro, aqui do lado, né? Comprar uma pizza. Eu tô aqui agora. Dá pra ouvir só o barulhinho do mar. Daí, né, eu vou gravando mais pra vocês. Amanhã, na hora que chegar lá na casa, eu também mostro um pouquinho pra vocês. Tô tão cansada, gente, do céu, cansada. Só quero tomar um banho pra ir dormir e aproveitar, literalmente, né, aproveitar o dia amanhã. Tá gostosinho o tempo, sabe? Tá fresquinho. E dá pra ouvir só o barulho do mar. Queria que vocês pudessem ouvir, né? A gente tentou ir lá dar uma olhadinha. Não dá pra ver nada, tá muito escuro. Dá só pra ouvir mesmo o barulhinho da onda, sabe? Mas é isso, quando eu chegar lá na casa, eu mostro pra vocês mais um pouquinho. Ó, meninas, acabamos de chegar aqui na casa, tá? Vou mostrar aqui pra vocês rapidinho. Olha isso, que lindinha é a casa. Tem um espelhinho aqui, ó. Aqui tá a sala, né? Tem televisão, Wi-Fi. Aqui tem um quarto, ó. A luz não tá acendendo luz, não. Mas tem esse quarto aqui, ó. Tem cama aqui. Não sei onde acende a luz, né? Aqui tem um banheiro. Olha que gracinha, gente. Que lindinha é aqui. Tem o banheirinho, né? Com um espelhinho aqui. Tem box. Achei lindo. Aí aqui do lado, não sei se esse aqui tá aberto. Ah, tá. Ah, é outro banheiro aqui, ó. Outro banheiro. Olha aqui.
Igualzinho, ó. Um outro. Outro banheiro aqui. E aqui tem outro quarto. E esse aqui tem ventilador, ó. Tem guarda-roupa. Tem mais colchão, né? Mais cama. E aqui tá a cozinha aqui atrás. Olha que gracinha. Bem, tudo bem limpinho, né? Bem organizado. Ó, tem fogão, tudo, né? E aqui atrás é o quintal com uma outra casa aqui, ó. É aqui a churrasqueira, tá vendo? Tem máquina, geladeira. Aqui também é casa pra alugar. E aqui é do lado, né? A garagem. Aí vou entrar ali com o carro. E olha esse espaço aqui. Ó, meu esposo tá abrindo ali. Olha isso, gente. Que grande. Bem legal, né? Aqui. Gostei, a casa bem arrumadinha. Olha aqui, que legal, né? O espaço da garagem aqui é bem grandão. E aqui é a frente da casa aqui, ó. Tem umas plantas ali, tem um chuveirão. E aqui do lado é a praia, só descer de a pé mesmo. Daí depois eu mostro mais pra vocês. E, gente. É, meninas, tiramos já as coisas lá do carro, né? Trouxe lençol, as roupas e tal. Vamos dormir aqui, né? Já liguei aqui o ventilador. Lá no outro quarto também tem luz. Consigo acender lá. A luz é no controle, né? E é isso. Vou abrir ali a janela pra entrar mais um ventinho. Aí, mãe! Que é, ó, meninas. Chegou aqui, ó. A pizza, né? Pegamos duas. Olha isso aqui. E tá com um cheirinho incrível. Tá bem quentinha. Que delícia. Bora comer, né, queridas? Que vai ficar varadinha de fome. Olha esse queijo. Tá um cheiro tão gostoso. E a Maia tá aqui, ó. Brincando. A Nani tá aqui. Ela já tomou banho, né? Estamos já todos de pijama, né, né, Maia? Eu ia falar, né, Nani? Né, Maia? Tá bom, papá. Tá com sono, mãe? Dá tchau. Tchau. Eita, é verdade. Fica, dá um beijinho. Cadê um beijinho? Oh. Tá bom, fica. Ninguém. Onde é que tu achou isso, hein? Lá na cozinha. Vai lá atrás da titia? Vai lá atrás da titia? Vai lá? Vai lá chamar a titia? Titia! Chama ela, vida! Ela vai ficar com a titia, menina! Vem cá, Maia! Você vai mamar o teuzinho? Em pé? Olha lá, a vovô vai dormir. Vem aqui, mamãe, aqui, vem, amor. Vida, vida. Bom, meninas, terminando de comer, tomamos banho. A imagem não tá muito boa, porque eu tô gravando com a câmera frontal, né? Que eu não consegui gravar com a câmera de trás sozinha. E daí a imagem não fica tão legal. A gente vai dormir já. E daí amanhã eu gravo mais pra vocês, tá bom? A Maia tá aqui aprontando. Ô, gata. Tá aqui, ó. Vai mamar pra Mimi. E é isso, meninas. A Nani tá ali também. Vou finalizar esse vídeo por aqui, tá bom? Espero que vocês tenham gostado de acompanhar mais um vídeo aqui do canal. Amanhã gravo pra vocês outro vlog, tá bom? Um vlog do nosso sábado com domingo. A gente indo lá pra praia, gravo tudo pra vocês. E eu tô com essa cara de morto, muito cansada, cor do meu olho. Espero que vocês tenham gostado, tá bom? De acompanhar mais um vídeo. Um beijo, meus amores. Tchau, tchau. E até o próximo vídeo. Tá? Tchau, amor. Tchau. Ela quer o celular. Tchau. Coisa linda. Tchau. Então é isso, meninas. Tchau e até o próximo vídeo.